Fala galerinha do canal, dica de ouro pra vocês aí, ó. Barulho na suspensão do caminhãozinho Volks 850 aí, ó. Toque, toque, barulho na suspensão, ó. Cliente reclamando aí, ó. A gente fazendo a substituição do amortecedor, galera, ó. Amortecedorzinho velho aí, ó. Tudo estourado, batendo tudo, fazendo aquela barulheira. E aqui o amortecedorzinho novo aí, ó. Zeradinho, novinho, substituído, rápido, com eficiente aí. Se inscreve no nosso canal, deixa aquele like, curte, compartilha, manda para aquele seu amigo que tem um caminhãozinho desse modelo e dá aquela força. Valeu, dica de ouro! Amortecedor para ficar